aplicar o fixador de sombras no meu da Dylos, que vocês já conhecem. Vou aplicar em toda a pálpebra móvel, abaixo da sobrancelha e aqui no cantinho interno e nos cílios inferiores, tá? Agora, eu vou pegar uma sombra preta, opaca. Essa é da Avon, a cor dela é Night. E vou pegar um pincel de lápis assim, ó. E vou marcar o côncavo. E já fazer o biquinho que nós amamos. Agora a gente vai pegar um pincel chanfrado assim. Vamos fazer o biquinho, né, arrumar ele e trazer essa sombra aqui pra dentro, assim. Aí agora, a gente vai pegar um pincel fofinho assim, pra gente esfumar. Ó. Agora, com o mesmo pincel, a gente vai pegar a sombra preta de novo. E vamos preencher o cantinho externo. Hoje a gente começou pelo côncavo porque a sombra roxa eu quero que ela fique bem destacada. Então, se a gente começasse por ela, na hora de fazer o esfumado aqui, ele ia tampar. Então eu quero que ela fique bem em evidência, por isso que a gente começou hoje pelo cantinho externo e o côncavo. Assim, ó, até metade. E agora a nossa diva, a sombra Strass Roxa da Toque de Natureza. Essa sombra é divina. Olha que cor mais linda! Nossa, gente, eu fiquei apaixonada por essa sombra. E a gente vai passar mais um pouco de fixador de sombras. Assim que eu achar. Aqui, fixador. Pra ela fixar bem e ficar bem pigmentada. Assim. Agora, com o pincel de aplicar sombra menorzinho, a gente vai pegar essa maravilha e vamos aplicá-la na nossa pálpebra móvel. Com batidinhas. Olha. É que na câmera não está captando a cor, a verdadeira beleza da sombra. Mas ela é divina. Ai, maravilhosa. Agora a gente vai pegar o pincel de esfumar assim de novo, com um pouquinho de sombra preta, pra gente misturar essas duas cores.
uma tem que entrar na outra. Assim. Agora eu vou pegar uma sombra marrom opaca e vou passar na bordinha desse preto aqui esfumado, bem de leve, só pra fazer um degradê com a pele mais bonito. Mas se você não... Assim. Agora, com o pincel de aplicar sombra, assim grandão, eu vou pegar essa cor aqui, é a 21 da Vult, e vou aplicar abaixo das sobrancelhas. Assim. Vou aplicá-la no cantinho interno dos olhos. Assim. Nada muito forte, porque o destaque da nossa maquiagem é a sombra roxa. E eu já vou aproveitar e vou pegar o pincel chanfrado de novo. E já vou aplicar a sombra preta aqui nos cílios inferiores até a metade. Assim. Agora, eu vou pegar esse gelzinho. É uma máscara incolor da Avon. E ela é perfeita para colar glitter. Vou pôr um pouquinho na mão. E vou aplicar esse gelzinho aonde eu quero que o glitter fixe. Mas é só na sombra roxa. E eu vou usar esse aqui da Dylos, que é o número 2 Neon. Ele é branco, mas ele tem o reflexo dele é em lilás, um roxo lindo. E com o dedo mesmo, eu vou pegar ele e vou aplicar em cima da sombra roxa. Assim, ó. E já vou tampar. Gente, vocês não têm ideia de quanto glitter eu tenho aqui. Em mim, na penteadeira, no chão. Tá uma festa de glitter aqui hoje. Aí eu vou hoje eu vou usar o delineador líquido por causa do glitter. Esse é da Avon mesmo. E vamos fazer um delineado. E eu não fiz um delineado muito grosso porque eu quero que a sombra apareça.
assim. Eu puxei um gatinho, mas não muito grande, só pra dar uma finalizada no delineado. E agora eu vou pegar um delineador em caneta, pode ser, como se fosse um lápis preto, e vou aplicar na linha d'água. Assim. Agora, eu vou aproveitar, vou tirar todo o glitter. Tô usando uma esponjinha. Ui. Assim. Corrigir as sobrancelhas. Pronto, olha que diferença. Aí, máscara para cílios. E a que eu tô usando hoje é a Avon Super Shock Max, que ela dá muito volume para os cílios. E agora pra boca. Como os olhos já estão muito destacados, na boca eu vou usar só um gloss. Você pode escolher um mais de um tom vermelhinho, um mais pêssego, ou um rosinha. Eu vou ficar com o pêssego, tá? Como ele não acrescenta muita cor nos lábios, só dá um brilho, eu optei pelo pêssego. Mas se você não gosta de gloss, você pode usar um batom nude, tá? Você pode usar um nude. Tem esse aqui, da Natura, bem cor de boca. Eu já fiz resenha dele pra vocês no blog, ó. Super discreto, também fica lindo. Ou um nude um pouco mais amarronzado, mais escuro. Mas que também, esse de baixo. Mas que também fica lindo. Então, a make está pronta. Como eu tinha prometido, né, pra vocês. Eu gostei muito do resultado, achei que ela ficou super bonita. Linda pra você usar à noite, numa balada, numa festa. Você vai arrasar, tá? Os produtos que eu usei na peça. A base Per Makeup. A minha cor é dourado, da Maybelline. O pó da mesma linha, da mesma cor. Bronzer e iluminador é o meu favorito, que é o do Davut, que é o número 2. De blush, hoje eu usei esse rosinha da Avon, que eu fiz resenha dele pra vocês também. Que ele é lindo, fica lindo na pele, fica bem natural. E o primer, que é o Avon Magix, que eu esqueci de mostrar, mas eu deixo ele na lista de produtos, tá? Então é isso, meninas. Ficou linda a make, ó. Maravilhosa. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei pra mim, pra me ajudar na divulgação. Se inscreve no canal pra receber todas as novidades na sua página. Um super beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!